Celebrai com júbilo a Deus todas as terras. Cantai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Dizei a Deus, quão tremendos são os teus feitos. Pela grandeza do teu poder, a ti se submeterão os teus inimigos. Senhor, eu inicio esta oração exaltando a grandeza do teu nome, reconhecendo que és o Deus que reina sobre todas as coisas. Diante de ti se dobram os céus e a terra, diante de ti o mal não resiste, diante de ti toda obra contrária é desfeita. Tu és o Deus que abate inimigos, que expulsa maldições, que destrói toda seta lançada contra os teus filhos. Eu me coloco em oração neste momento, crendo que não estou falando ao vazio, mas ao Deus vivo, ao Todo-Poderoso, ao Senhor dos Exércitos que guerreia por mim. Tomo posse da autoridade que vem do teu nome, Jesus, e me levanto em oração contra todo inimigo que se ergue contra a minha vida. Sejam inimigos visíveis ou invisíveis, espirituais ou materiais, pessoas ou circunstâncias, nenhum deles prevalecerá, porque o Senhor é a minha defesa. Assim como o salmista declarou, eu também declaro que pela grandeza do teu poder, meus inimigos se submeterão. Não porque eu seja forte, mas porque tu és invencível. Não porque eu mereça, mas porque a tua graça é sobre mim, Senhor. Eu clamo para que toda maldição lançada contra mim e minha casa seja agora quebrada em nome de Jesus. Palavras de derrota, pragas faladas, desejos contrários, feitiçarias, invejas, obras malignas. Tudo isso eu rejeito e lanço por terra. Eu declaro que não tem poder sobre mim, não tem poder sobre a minha família, não tem poder sobre os meus caminhos. Porque quem habita em mim é maior do que aquele que está no mundo. Pai, eu peço que o teu fogo santo consuma agora toda seta de inveja lançada contra mim. Que caia por terra toda a armadilha preparada, que se desfaça toda a trama oculta, que seja anulada toda a estratégia de quem deseja o meu mal. Eu clamo pelo poder do sangue de Jesus, sangue que liberta, sangue que purifica, sangue que sela, sangue que coloca muralhas de proteção em torno de mim. Eu também oro, Senhor, contra inimigos internos, pensamentos de derrota, sentimentos de incapacidade, culpas passadas, traumas que insistem em me paralisar. Eu oro para que o Senhor abata esses inimigos que tentam me aprisionar dentro de mim mesmo. Que o teu Espírito Santo expulse todo medo, toda insegurança, toda tristeza profunda, todo peso desnecessário. Assim como o teu povo atravessou o mar com vitória, eu também atravessarei cada desafio. Assim como os muros de Jericó caíram, os muros que me impedem de avançar também cairão. Assim como Golias foi derrotado, os gigantes que zombam da minha fé também cairão diante da tua presença. Senhor, eu oro por libertação completa. Que nenhuma corrente do inimigo permaneça intacta, que nenhuma prisão espiritual continue de pé, que nenhum grilhão da escravidão espiritual consiga resistir ao teu poder. O Senhor é Deus de liberdade, e eu recebo essa liberdade em todas as áreas da minha vida. Eu clamo também pela minha casa e pela minha família. Que todo mal lançado contra nós seja dissipado, que toda inveja contra o nosso lar seja destruída, que todo laço armado contra a nossa união seja quebrado. Declaro que minha casa pertence ao Senhor, que meus familiares estão cobertos pelo sangue do Cordeiro, que nossa vida está guardada sob a sombra do Altíssimo. Pai amado, eu peço que o Senhor me revista com a armadura espiritual. Coloca sobre mim o capacete da salvação, a couraça da justiça, o cinturão da verdade, o escudo da fé, a espada do Espírito, e calça meus pés com o evangelho da paz.
Com essa armadura eu resisto ao dia mau. Com essa armadura eu enfrento as batalhas. Com essa armadura eu permaneço firme, porque sei que a vitória não vem de mim, mas do Senhor. E enquanto oro, eu sinto em meu coração a convicção de que o inimigo já está sendo derrotado. A cada palavra de fé, muralhas estão caindo. A cada clamor, correntes estão se rompendo. A cada súplica, maldições estão sendo quebradas. Porque quando clamamos, o céu se move, os anjos batalham e o poder de Deus age em nosso favor. Por isso, Senhor, eu te agradeço antecipadamente, porque sei que verei a vitória. Sei que experimentarei libertação. Sei que testemunharei milagres. E não será para minha glória, mas para que todos vejam que o Senhor é Deus tremendo em feitos, poderoso em maravilhas, fiel em promessas. Assim eu sigo em oração, confiando que este é apenas o começo de um mover grandioso que o Senhor está realizando em minha vida e em minha casa. Vinde e vede as obras de Deus. É tremendo nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca. Passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Senhor poderoso, ao recordar as maravilhas que fizeste no passado, meu coração se enche de confiança para crer no que farás hoje em minha vida. Tu és o mesmo Deus que abriu o Mar Vermelho, que sustentou o teu povo no deserto, que fez a água brotar da rocha, que derrubou os muros de Jericó. E se o Senhor fez coisas tão grandiosas no passado, eu sei que fará também no presente, porque tu não mudaste. És o mesmo ontem, hoje e eternamente. Por isso, eu oro agora com fé, pedindo que o Senhor abra caminhos de livramento e vitória diante de mim. Onde houver mares de dificuldades, que eles se abram. Onde houver desertos de escassez, que surjam fontes de provisão. Onde houver muralhas erguidas contra o meu avanço, que caiam pela força da tua palavra. Deus de justiça, eu clamo para que toda injustiça contra mim seja anulada. Se palavras de acusação foram levantadas, que se calem. Se mentiras foram ditas a meu respeito, que sejam expostas. Se armadilhas foram preparadas para me derrubar, que se desfaçam. Eu creio que tu és o juiz fiel, que defende os oprimidos, que não abandona os que confiam em ti. Senhor, eu oro contra toda obra das trevas lançada contra a minha vida, contra toda inveja que tenta me cercar, contra toda praga lançada por palavras negativas, contra toda maldição hereditária que tenta se repetir na minha história. Eu rejeito, em nome de Jesus, toda corrente de maldição. Declaro que ela não tem mais poder sobre mim, porque fui comprado pelo sangue do Cordeiro, e em mim só há espaço para a bênção. Pai amado, eu clamo também pela minha mente, que seja limpa de toda confusão, de todo medo, de toda dúvida. Que eu não seja enganado por mentiras do inimigo. Que eu não caia em ciladas de pensamentos de derrota. Que eu não aceite as acusações do adversário. Que minha mente esteja firme na tua palavra, alimentada pela verdade que liberta, cheia da tua luz que dissipa toda a escuridão. Espírito Santo, habita em mim com poder, trazendo discernimento em cada situação. Que eu saiba reconhecer as estratégias do inimigo. Que eu perceba quando ele tenta me distrair. Que eu veja quando ele tenta me desanimar. Que eu resista quando ele tenta me enfraquecer. Que a tua voz seja sempre mais forte dentro de mim, guiando meus passos, fortalecendo minha fé. Senhor, eu clamo também pela minha família. Que o Senhor cubra cada um com o teu sangue. Que nenhuma seta do inimigo chegue até eles. Que nenhuma obra de feitiçaria os toque. Que nenhum espírito maligno tenha acesso às nossas vidas.
Declaro que somos guardados pelos anjos do Senhor, que acampam ao nosso redor e nos livram de todo perigo. Pai eterno, eu oro para que todo laço de destruição seja desfeito. Se há correntes tentando amarrar minha vida financeira, que sejam quebradas. Se há cadeias tentando segurar meu crescimento espiritual, que se rompam. Se há prisões tentando me manter em ciclos de dor, que sejam destruídas. Eu declaro, em nome de Jesus, que nenhuma prisão do inimigo resistirá ao poder do Senhor. Eu também clamo, Senhor, pela minha saúde. Se houver enfermidades lançadas como ataques espirituais, que sejam agora curadas. Se houver doenças geradas por estresse, medo ou ansiedade, que sejam agora dissolvidas pela paz do Senhor. Se houver sintomas que trazem preocupação, eu os entrego em tuas mãos, confiando que és o Deus que sara, que restaura, que renova. Senhor, eu oro contra todo espírito de confusão que tenta se levantar no meu lar. Eu repreendo desentendimentos, discussões, divisões. Eu clamo pela unidade, pela paz, pela harmonia. Que minha casa seja cheia da tua presença. Que nossos relacionamentos sejam fortalecidos. Que cada palavra seja de amor, respeito e cuidado. Pai querido, eu também oro contra todo atraso espiritual. Se promessas foram liberadas sobre minha vida e ainda não se cumpriram, eu clamo para que todo impedimento seja removido. Que o inimigo não consiga segurar o que é meu. Que nenhuma barreira consiga reter as bênçãos destinadas a mim. Eu recebo em nome de Jesus cada promessa, cada palavra profética, cada vitória que o Senhor determinou para mim. Deus tremendo, eu te peço que a tua luz brilhe sobre mim, expulsando toda sombra, toda escuridão, todo mal escondido. Que tudo o que estava oculto venha à tona, que tudo o que estava escondido seja revelado, que toda mentira seja desmascarada. Que a verdade reine, que a justiça prevaleça, que o teu nome seja glorificado. Eu oro também, Senhor, pela libertação de gerações. Se há maldições que vêm dos meus antepassados, eu as corto agora em nome de Jesus. Se houve práticas de ocultismo, de feitiçaria, de idolatria, eu as rejeito e declaro que não tem parte comigo. Eu sou nova criatura em Cristo, as coisas velhas já passaram, tudo se fez novo. A minha linhagem é abençoada, a minha descendência será abençoada, e todos verão a diferença que o Senhor faz na vida daqueles que confiam em Ti. Senhor, eu também oro contra todo laço emocional. Se há sentimentos que me aprisionam, se há memórias que me ferem, se há mágoas que me pesam, eu as entrego em Tuas mãos. Liberta-me do passado, cura minhas feridas, transforma minhas dores em testemunhos de vitória. Pai amado, eu oro também pelo futuro. Que ele seja cheio de esperança, cheio de propósito, cheio de realizações. Que eu não tema os dias que virão, mas os receba com confiança, sabendo que Tu já estás lá, preparando o caminho, abrindo portas, derramando bênçãos. E enquanto oro, eu sinto em meu coração que o inimigo já está recuando. As correntes estão se quebrando, as muralhas estão desmoronando, as maldições estão sendo anuladas. Porque quando clamamos com fé, o Senhor se levanta do seu trono e peleja por nós. Senhor, eu te agradeço porque sei que estás agindo. Sei que não preciso temer, sei que não preciso viver em ansiedade, sei que não preciso me desesperar. Porque a vitória já foi conquistada na cruz e eu apenas tomo posse dela hoje pela fé. Assim eu sigo em oração, confiando que cada palavra que saiu da minha boca não ficará perdida, mas subirá como incenso ao teu trono e trará resposta no tempo certo.
Bendizei, povos, ao nosso Deus e fazei ouvir a voz do seu louvor. Ao que sustenta com vida a nossa alma e não consente que resvalem os nossos pés. Deus poderoso, eu me uno ao salmista para exaltar o teu nome, porque reconheço que só o Senhor tem sustentado a minha vida até aqui. Se cheguei até este dia, não foi pela minha força, não foi pelo meu esforço, não foi pela minha inteligência, mas sim pela tua graça, pela tua mão estendida, pelo teu cuidado constante. O Senhor tem preservado a minha alma, tem guardado os meus passos, tem me livrado de quedas e ciladas, e é por isso que eu dobro os meus joelhos e clamo com fervor, pedindo que a tua proteção continue sobre mim, sobre a minha casa, sobre toda a minha família, que os nossos pés não resvalem, que os nossos caminhos não se desviem, que as nossas escolhas não sejam guiadas pela carne, mas pelo teu Espírito. Senhor, eu oro contra todo inimigo invisível que se levanta contra nós, contra espíritos de confusão, de engano, de divisão, de opressão. Eu declaro em nome de Jesus que eles não terão poder sobre minha vida, nem sobre minha família. Eu rejeito toda investida do reino das trevas e clamo para que o Senhor levante muralhas de fogo ao nosso redor. Eu oro também contra todo espírito que tenta roubar a nossa alegria, contra a tristeza profunda, contra a angústia, contra a depressão, contra o desânimo que enfraquece a fé. Eu repreendo toda sombra que tenta encobrir a luz da tua presença e declaro que a alegria do Senhor é a minha força, é a força da minha casa, é a força da minha família. Pai amado, eu clamo para que toda maldição seja anulada em nome de Jesus. Se palavras malignas foram lançadas contra nós, que elas caiam por terra. Se trabalhos espirituais foram feitos para nos prejudicar, que sejam desfeitos agora. Se pactos ocultos foram realizados para tentar nos atingir, que sejam quebrados pelo poder do sangue do Cordeiro. Eu oro também contra todo laço financeiro que tenta nos prender, contra dívidas sem solução, contra portas fechadas, contra oportunidades bloqueadas. Eu clamo para que a tua provisão venha sobre nós, que o Senhor abra as janelas do céu, que envie recursos inesperados, que nos conceda sabedoria para administrar cada bênção. Senhor, eu oro contra todo espírito de enfermidade. Se doenças foram lançadas como ataques espirituais, eu as rejeito. Se sintomas surgiram para trazer medo, eu clamo por cura completa. Se há diagnóstico humano que parece impossível, eu coloco diante de ti, porque sei que para o Senhor nada é impossível. Pai querido, eu clamo também pela minha mente e pelas mentes da minha família. Que sejamos protegidos contra todo ataque de confusão, contra todo pensamento negativo, contra todo laço de medo. Que sejamos cheios da mente de Cristo, renovados pela tua palavra, guiados pela tua verdade. Senhor, eu oro para que todo espírito de discórdia seja expulso do meu lar. Eu repreendo intrigas, fofocas, mal-entendidos, discussões sem sentido. Eu clamo pela unidade, pela harmonia, pela paz que excede todo entendimento. Que o nosso lar seja um lugar de refúgio, um lugar de descanso, um lugar de adoração ao Senhor. Eu também clamo, Pai, para que o Senhor nos livre de armadilhas externas. Se pessoas más planejam nossa queda, que seus planos sejam confundidos. Se há perseguições contra nós, que sejam dissipadas. Se há injustiças, que sejam corrigidas. Eu clamo para que o Senhor seja o nosso escudo, a nossa defesa, o nosso advogado fiel. E enquanto oro, eu creio que o inimigo está sendo derrotado, que suas forças estão sendo enfraquecidas,
que seus planos estão sendo desfeitos, que suas correntes estão sendo quebradas, porque não oro em meu nome, mas no nome que está acima de todo nome, no nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo. Senhor, eu me lembro também do teu poder manifestado em tempos passados. O Senhor libertou Daniel da cova dos leões, o Senhor livrou Sadraque, Mesaque e Abednego da fornalha, o Senhor fez Pedro sair da prisão, o Senhor derrubou Saulo do cavalo e transformou sua vida. O mesmo Deus que fez milagres antes, continua fazendo hoje. E é por isso que eu não desanimo, mas oro com fé e ousadia. Pai, eu também oro pela libertação de correntes emocionais. Se há feridas abertas, que sejam curadas. Se há traumas, que sejam restaurados. Se há memórias dolorosas, que sejam transformadas em testemunhos de vitória. Eu clamo para que o inimigo não encontre brechas na minha alma, para que o meu coração esteja sempre guardado pelo teu amor. Senhor, eu também clamo pela libertação de gerações. Se maldições hereditárias tentam se repetir, eu as rejeito. Se pecados dos antepassados tentam se perpetuar, eu os corto em nome de Jesus. Eu declaro que a minha linhagem é abençoada, que meus filhos e netos herdarão promessas de vitória, que a minha família será marcada pela presença do Senhor. Eu também clamo, Pai, pelo futuro. Que nenhum plano do inimigo roube os sonhos que o Senhor plantou em meu coração. Que nenhuma palavra de derrota me faça desistir. Que nenhuma porta fechada me faça parar. Eu clamo para que o Senhor me dê força para persistir, coragem para enfrentar os desafios, fé para crer no impossível. Senhor, eu oro agora para que o teu Espírito Santo encha a minha vida, que ele me fortaleça, que ele me guie, que ele me sustente, que cada decisão seja tomada debaixo da tua direção, que cada passo seja conduzido pela tua mão, que cada palavra seja inspirada pela tua sabedoria. E enquanto oro, sinto que o inimigo está caindo por terra. As maldições estão sendo quebradas, os laços estão sendo desfeitos, os ataques estão sendo anulados. Porque quando clamamos com fé, o Senhor responde, o Senhor age, o Senhor peleja por nós. Eu te agradeço, Pai, porque sei que a vitória já é certa. Sei que o inimigo já foi derrotado na cruz. Sei que o sangue de Jesus já venceu todo o poder das trevas. Sei que estou seguro nas tuas mãos, e assim eu sigo, confiando que o Senhor completará a boa obra que começou em mim, que não me deixará sozinho, que me sustentará até o fim. Pois tu, ó Deus, nos provaste. Tu nos afinaste como se afina a prata. Tu nos puseste na rede. Afligiste os nossos lombos. Fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém, afinal, nos trouxeste a um lugar espaçoso. Senhor meu Deus, tua palavra me lembra que, mesmo quando passamos por lutas e tribulações, mesmo quando atravessamos o fogo e as águas, o Senhor nos conduz para lugares de vitória. Eu sei que as dificuldades não significam ausência da tua presença, mas sim processos de refinamento. Porque o Senhor prova aqueles a quem ama, para fortalecer a fé, para lapidar o caráter, para preparar para grandes conquistas. Por isso, hoje eu não murmuro, mas oro com confiança. Eu coloco diante de ti todas as dores que já enfrentei, todas as batalhas que me feriram, todas as situações que me deixaram cansado. Eu entrego os fardos pesados e descanso no Senhor, porque sei que o fim da prova não é derrota, mas sim libertação. Pai amado, eu levanto minha voz para declarar que não permanecerei preso a nenhuma rede lançada pelo inimigo. Se tentaram me prender em armadilhas espirituais, que elas sejam quebradas agora.
Se tentaram me cercar com laços de opressão, que eles se rompam em nome de Jesus. Se tentaram limitar os meus passos, que as correntes sejam destruídas pelo poder da cruz. Eu clamo por libertação completa, Senhor. Que tudo o que me segurava seja destruído. Que tudo o que impedia meu crescimento caia por terra. Que toda barreira seja removida. Eu tomo posse do lugar espaçoso que a Tua palavra promete, de uma vida livre, abundante, plena da Tua glória. Pai querido, eu oro pela minha casa. Que cada cômodo seja coberto pelo sangue de Jesus. Que nenhuma força maligna tenha autoridade sobre o meu lar. Que nenhuma praga, nenhuma doença, nenhuma maldição encontre espaço na minha família. Que apenas a presença do Teu Espírito reine em nosso meio. Eu clamo, Senhor, pela proteção sobre cada membro da minha família. Que meus filhos sejam guardados do mal. Que minha família seja fortalecida na fé. Que todos nós caminhemos unidos debaixo da Tua luz. Que o inimigo não tenha poder para dividir, não tenha força para separar, não tenha brecha para destruir. Senhor, eu também oro pelo futuro da minha família. Que nenhuma herança de maldição continue em nossa geração. Eu declaro que a minha descendência é abençoada. Que meus filhos e netos herdarão fé, prosperidade, saúde e paz. Que eles andarão no caminho da justiça e serão instrumentos poderosos em Tuas mãos. Pai, eu clamo contra toda obra das trevas lançada contra a minha vida e minha família. Se palavras de maldição foram liberadas, eu as cancelo agora. Se feitiçarias foram realizadas, eu as desfaço pelo poder do nome de Jesus. Se correntes espirituais foram erguidas, eu as quebro em Tua presença. Eu me levanto em oração contra o espírito de miséria. Eu não aceitarei viver em escassez, porque sei que o Senhor é dono do ouro e da prata. Sei que o Senhor abre portas que ninguém pode fechar. Sei que o Senhor supre cada uma das minhas necessidades. Eu clamo para que a prosperidade de Deus inunde a minha casa, para que a abundância divina se manifeste em todas as áreas da minha vida. Senhor, eu oro também contra todo espírito de enfermidade. Se doenças hereditárias tentam se manter, eu as rejeito. Se sintomas persistem, eu clamo por cura. Se diagnósticos tentam roubar a minha paz, eu entrego nas Tuas mãos. Eu creio que pelo sangue de Jesus já fui curado e liberto. E eu declaro saúde sobre a minha vida e sobre a vida da minha família. Pai amado, eu clamo pela restauração emocional. Se mágoas tentam permanecer, eu as entrego a Ti. Se feridas tentam me prender, eu peço cura. Se traumas tentam me paralisar, eu oro por libertação. Que o Teu amor transborde sobre mim, curando cada área quebrada, restaurando cada parte fragilizada, renovando completamente o meu ser. Senhor, eu oro para que todo espírito de medo seja lançado fora. Eu não aceito viver escravizado pela ansiedade, pelo pânico, pela insegurança. Eu declaro que o perfeito amor de Deus lança fora todo medo. Eu declaro que sou fortalecido em coragem, ousadia e fé. Eu declaro que nada poderá me separar do amor de Cristo. Pai, eu oro também pela vida espiritual da minha casa. Que não sejamos apenas ouvintes da Tua palavra, mas praticantes. Que sejamos cheios do Espírito Santo, guiados pela Tua voz, firmes na fé, constantes na oração. Que sejamos luz onde houver trevas, sal onde houver corrupção, testemunhas vivas do Teu poder. Eu clamo, Senhor, para que todo inimigo que se levanta contra nós seja derrotado.
Que seus planos sejam frustrados, que suas armas sejam quebradas, que suas armadilhas se voltem contra ele mesmo. Que a justiça do Senhor prevaleça e que a tua mão poderosa seja estendida para nos proteger. E ao declarar essas palavras, eu creio que o Senhor está agindo. Que maldições estão sendo quebradas, que correntes estão sendo destruídas, que portas estão sendo abertas. Eu creio que o inimigo está sendo envergonhado, que sua influência está sendo anulada, que sua derrota já está decretada. Pai amado, eu te agradeço, porque sei que não oro em vão, sei que não clamo ao vazio, sei que não busco em um Deus distante. Eu oro ao Deus vivo, ao Senhor dos Exércitos, ao Todo-Poderoso, que luta por mim, que me defende, que me sustenta. Por isso, eu encerro este clamor, declarando que o Senhor é o meu refúgio, a minha fortaleza, o meu libertador. E nenhuma arma forjada contra mim prosperará, porque maior é o que está em mim do que o que está no mundo. Eu oro com fé, eu oro com confiança. Eu oro em nome de Jesus Cristo, o meu Salvador, e declaro vitória sobre toda obra do mal. Amém.